Jean Mota. Passe esticado pro Lucas Braga. Encara a marcação. Passe bom no meio pro Felipe Jonathan. Com o Rodolfo, recupera o Santos. Sai jogando de novo pelo lado esquerdo. Já pede a bola. Marcos Guilherme recebeu. Pode pintar o chute, Cavicchioli. Brilhante. As duas primeiras primeiros desarmes do Kaique. E agora vem o Santos. Marcos Guilherme invadiu a grande área. Cavicchioli. 0 América, 0 também Santos. Jogo Laicá de novo pra você, ó. O Marcos Guilherme, a defesaça. Jean Mota, Felipe Jonathan, lado esquerdo, tá mais livre. O chute de longe, Cavicchioli. Primeiro tempo, olha aí a posse de bola. 60% pro Santos, que vem chegando de novo pelo lado esquerdo. Passou no meio de dois. Olha o chute, Cavicchioli. Sem função, sem encontrar referência pra marcar, do encaixe que o PVC citou. Olha o João Paulo, vai pintar o cruzamento pro Ribamar. Ribamar, a gente fala, né? Centroavante tem que estar fazendo gol. Ele meteu o gol nos dois últimos jogos. Olha o Ribamar recebendo essa bola lá do lado direito. Acompanha a marcação do Felipe Jonathan. Ribamar! Marcelo Toscano já passou por ali o Rodolfo. Ele bota essa bola lá do outro lado. Tem o Juninho Valoura por ali. Já abre para o João Paulo. Vai pintar o cruzamento. Bola para dentro da grande área. Golaço! Gol! Olha lá, recebeu do lado esquerdo. Um chute bonito. De perna esquerda, tá na frente o América PVC. Volta, confira a maratona dos três episódios. Olha o chute de longe, defesaça do Cavicchioli. Trabalha pelo meio, a bola longa lá do lado esquerdo pro Ribamar. Levou a melhor em cima do Pará. Invadiu a grande área, olha o chute do Ribamar pra fora. Jean Mota, passe longo na direita, opa, opa. Muita reclamação, hein? Ó, de novo. Teve um pisão ali no pé esquerdo do Madison. Tem mais um escanteio pro Santos. Carlos Sanches na primeira trave, a dividida com o Valor. O chute de longe, Moraes pra fora! Se enrolou ali o Juninho Valoura. Recupera o Santos, sai jogando do lado esquerdo. Bola esticada pro Marinho. Invadiu a grande área, deixou no chão o Bauer. Irmão Marinho, Cavicchioli! A bola sobra. Eduardo Bauerman de novo fazendo desarme. Parte o América pro contra-ataque. Buscando o segundo gol. Carlos Alberto! Gol! Toda jogada. Na velocidade, não deu pro Kaique acompanhar de perna direita. Colocou a bola no fundo da rede. Confirmando os três pontos, confirmando a vitória.